Bem-vindos ao Dimensão News. A temperatura hoje em Tramandaí, com sol, mas com algumas nuvens, deve chegar a 25 graus a máxima. O mar está calmo, bonito, azul, com umas ondas bem pequenas. Nós temos a visita hoje aqui do Amarildo, que também nos visita nesse instante aqui à beira-mar, né? O porco Amarildo Lopes, que teve milhares e milhares de visualizações aqui no Dimensão News, também está junto conosco nesse dia de hoje. Também estamos por aqui também na futura pista de skate, que deve rolar em Tramandaí já nessa nova revitalização. A pista de skate já deverá ficar pronta esse ano e promete muitos e muitos adeptos a esse tipo de esportes. Aqui na beira-mar já está a segunda parte da etapa de revitalização da cidade. Maravilhosas máquinas trabalhando e até o final do ano esta praia deve ficar 100%. José Bueno para o Dimensão News, a rede da informação.